Não. Não. Não! Eu matarei cada um de vocês! O que está vendo? Mate-o! Fuja enquanto pode! Fale comigo! Você está bem? Escute, eles querem nos matar, Mario. Precisamos chegar ao Senado para salvar o meu povo. Só você e eu. Vamos, Mario. Você morre. Por ali. Pra lá fica seu destino. Corra!
por aqui! Do meu povo, Mario. Você busca o Plátio no anfiteatro. Traga-o para o fórum. Vamos proteger o seu pai. Agora vai! Ele está no anfiteatro, depressa! Roma pertence ao povo, uma cidade para o povo.
um império do povo! O que está esperando? O público está entediado. Pai! Eles estão vindo, Mario. Estão nos caçando. Vamos! Não podemos ir por aqui, Mario. Você precisa voltar e baixar a ponte.
Baixe a ponte, Mario. Preciso atravessar. Isso, meu filho. Continue. Para o fórum, Mario. Não pare por nada.
É pior do que eu imaginava. Você precisa salvar Roma. Salve-a. Salve-a. Salve-a deles. Desgraçados! Assassinos bárbaros malditos! Farei o que pede, pai. Vou salvar a Roma deles. Eles vão morrer. Sou o comandante Vitalio da 14ª. Lutei com seu pai. E se é sangue que procura, prometo que irá derramar o quanto conseguir. Está com a segunda, não é? Sim, senhor. Não está mais. Bem-vindo à 14ª. Vitalio cuidou da conclusão do meu treino e cumpriu a promessa. Na 14ª poderei derramar quanto sangue quiser. A ilha de Britânia, aquele covil imundo no limite do nosso império, foi lar dos desgraçados que massacraram minha família e lideraram a rebelião que ocorreu nas ruas de Roma. Minha presença na 14ª nos levará a essas ilhas, onde terei minha vingança e acabarei com essa insurreição. Sinto muito, Arthur.